Salve, náufragos da web, sejam bem-vindos a mais um Danificando React. Eu sou Daniel Gonzaga e hoje a gente vai curtir Atentado, Napalm, Fogos, participação Mano Flair, que apareceu há pouco tempo aí no Rapbox, e o Antissocial, produção do Scooby, demorou? Partiu. Caramba, mais uma madrugada fria em São Paulo, mano, deixa eu colocar uma blusa, rapaz. Opa, pronto. Lembrando que o vídeo de hoje é patrocinado, ó, pelas Batatas Elma Chips. Vai ficar aqui essa caralha fortalecendo o nosso rolê. Paga nós, Elma Chips, paga nós. Ai, tá porra. Partiu pro vídeo em 3, 2, não tem propaganda, 1, play. Bora, lá do sujo da frequência. Bem, bem, pode pá, bem. Já conheço. Só. Bem. Fogos, Atentado na Palma, gosto bem, muito, hein? Mano, Flair, parece o Bin Laden. Bem, maloqueiragem no baile, curiga, liquini, também os pitipu. Na madrugada, só louco, lunático, bêbado e não tem chuchu. Vários contatos e milhares de engate, na biquita de bambu. Fudida Nike dentro do Passat, whisky, gelo, Red Bull. Pode que feche a reúne as bandidas, que caprichou no bizu. Gladiadores na arena é cinema, lá do fundo do baú. Simplicidade é o cartão postal, ZNZO Norte Sul. Pequena Londres, City do Café, IPD, o céu azul. Na giga do irmão Barrabás, no colo do pai, não volta pra trás. Muito cavalo de guerra, o monstro do pântano, mas ela grita por mais. Velocidade, meia fumaça, o gosto de sorvete, o Apache. É fogo da bomba, tequila e champanhe. Na caminhada, Deus nos acompanha. Meus irmãos, acende a fogueira, muito grave. Meu time não joga na defesa, arranque é trás. É um trap? Se atravessa Napalm, na nossa frente, vou te encontrar. Nem fogos nos que combatem, fogos pros que contratem. Minha cota não tem cotação, o que eu consumo não compro na merra. Às vezes fico sem razão, me sinto em Saturno, tonto na terra. Sem as notas ninguém é notado, anoto e não durmo, o sono me erra. Me mantenho acordado, igual vigilante noturno, pronto pra guerra. No rolê que rola, rala, então rala. Sei que se acha foda e que é o cara. Moleque, baixa a bola, ou é bala. Não é baba na cara que te faz o Che Guevara. Esse é o corre dos low e os burro. Chega e não me toque, leva mais touco. Tomo um porre, vejo burro, sem touro. Sei que é leite com Todd, não burro. Fogo no bruxo. Acende a fogueira pra purificar. O jogo tá sujo. Vida sujeira, então pude ficar. Fogo no bruxo. Acende a fogueira pra purificar. O jogo tá sujo. Vida sujeira, então pude ficar. Acende a tocha, tipo Peter Tosh. No topo do top, com Black no toche. Com Sendrick e Josh. Madruga muscula, cê perde o Ian. Chas Guerra mais linda no topo do trópico. Poucos filantrópicos, muitos nos ferados. Sou homem morcegos, naquela de nós berrados. Um amor cego na calada, nós coalada. Outro já era a mamata. Meus irmãos, acende a fogueira, aumento grave. Meu time não joga na defesa, arranque é trave. Se atravessa na nossa frente, vou te encontrar. Nem fogos nos que combatem, fogos pros que contratem. Meus irmãos, acende a fogueira, aumento grave. Meu time não joga na defesa, arranque é trave. Se atravessa na nossa frente, vou te encontrar. Nem fogos nos que combatem, fogos pros que contratem. É a hora de soltar um hit, portar um skit. Reserva hotel, várias gatas dentro da suíte. Loucas de êxtase, de ribite. Tão pegando fogo e olha só, amor. Sou dinamite, pronto pra explodir. Eu sou o apocalipse. Vou vivendo minha vida sem nenhum script. Só tenho uma caneta e hoje nem sulfite. Que é pra escrever um verso inspirado em Nietzsche. Que é pra me lembrar que eu tô na merda, mas ela não existe. Nem triste, sempre mantenho o dedo médio em riste. Ainda bem que eu tô na merda, eu não aceitei seu palpite. Pra quem sabe voar, não vai faltar o alpiste.
Olha pra essa fit, duvide do meu limite. Escupi na rima enquanto escupi, escupi o beat. Mano fleck, mano verde, onde querendo verde. Quem vai tentar puxar nosso tapete? O rap aqui começa com verso verde. Liberdade, usado no skate. Nesse game eu rimo quadrado, redondo, triângulo. Eu sou o X da questão, volta pro seu playstation. X da questão, volta pro playstation, moleque. Não, da hora. Putz, mano, faltou eco, né, mano? Caramba, mano. Não, mas da hora, curti, mano. Ô, oh, pesado. São Paulo, São Paulo? Os caras. Ô. Oh. Da hora. Napalm. Algo mais? Demorou. Bora pros comentários. Caramba, molecada. Mais um trampo bem louco aqui no canal. Atentado na Palme, ó, representando. Dessa vez, mano, um trampo diferente. Os caras geralmente vêm no boom bap. Hoje vieram num trap ali, num trap pesado. Participação antissocial, ó. Curti antissocial, mano. Os últimos trampos que eu vi dele, teve uma que saiu recentemente e uma outra, acho que foi um Cypher do Rapbox há um tempo atrás. Eu não tinha curtido tanta parte dele. Eu achei legal, mano. O Mano Flair tem uma voz da hora, né, para ele. Vai, taca, taca, taca. Sei lá, mano. Mas curti, de qualquer forma eu curti, mano. Eu dou, tipo, 9/10. Mas o clipe também ficou muito foda, mano. As imagens e tal, ali a quebrada. O joguinho, as horas que os caras aparecem na tela. Mano, trampo muito da hora. 9/10, não vou dizer que foi top. Ficou faltando, mano. Eu não sei, cara, ficou com a sensação de, tipo, ali beirar o 10. Mas eu não sei o que aconteceu. Mano, se talvez tivesse o Echo, mano. O Echo também é muito foda, tá ligado? Esse é o primeiro single do próximo trampo dos caras. Mano, vou deixar o link aí na descrição pra vocês darem uma conferida lá, fortalecerem o trampo dos caras. Demorou? Ou eles fortaleceram o meu, não sei. Enfim, gente, muito obrigado pela atenção. Deixa o like, se inscreve no canal, comenta aí se você tem algum som pra que eu possa conferir. Essa é a indicação de inscrito. Vou ver se eu localizo, deixa aqui. Não localizei. Enfim, gente, muito obrigado pela atenção. A gente se vê no próximo vídeo e até. Salve!